Olha que lugar lindo. Gozado, parece a casa da dona Fernanda. É, né? Aqui coração é mesmo, né? É que interessante. Gente, é mesmo o motorista de novo, tá? Oi. Que inclusive me esqueceu no shopping hoje. Você é amiga do seu carro, oi, né, na verdade? Né? Olha, vou dizer uma coisa pra senhora. Se a senhora nos permitir, a gente vem correndo pra casa, não sabe? Pra falar com a senhora.
cada pessoa, né, dona Fernanda? Que quem acredita sempre alcança. É só ter perseverança. Verdade. Não é verdade? Falou pouco, mas falou bonito. É verdade, ela dá certo. Não sei como, então, né? Não sei. Namora. A senhora nos permite dar uma licença para a gente dar uma notícia? E qual é o próximo trabalho? O próximo trabalho vai ser daqui a uma semana. Poxa. Até eu preparar meus contatos. Sim. E até eu acreditar. Oh, que maravilha! Então tá bom, gente. Até lá. Eu vou comprar mais roupa pra gente ficar mais bonitinho, que agora é só um chique. Não é? Agora é só uma trilha. Ô, Maria. Sim. A gente primeiro. Agora não, mas amanhã. Mas amanhã mesmo, amanhã cedo. Eu vou depositar o dinheiro no seu banco. Oxe, mas a gente não tem troca. Pode depositar na minha, eu vou ver. Depois dessa, então vamos correr pra cá. Vamos lá pra dona Patrícia. Obrigado, foi que me disse. Ai, tchau, gente. Tchau. Eu tô vendo.